estamos aqui na entrada do parque que vão dar até as dunas. É, para entrar no parque tem que se pagar e custou 6 zlot. Você tem várias opções para chegar até as dunas, né? Nós estamos aqui. Nós podemos ir a pé até as dunas, que levaria mais ou menos 1 hora e 20 minutos. Podemos ir também de barco, não é? Que levaria mais ou menos uns 25 minutos. E ainda... para o barco preso chegar um pouquinho a pé, acho que é para o barco 10, 15 minutos 10, 15 a pé. 10, 15 minutos a pé, aí depois você pega onde o barco. Onde está o barco? Aqui abaixo, é? É. Não, não, antes, aqui, é isso, aqui é barco, é. E você também pode ir de bicicleta, de rover em bicicleta, que levaria mais ou menos 25 a 40 15 a 25 minutos, minutos, né? Não, 15 a 25. Não, está aqui, olha. Oh, não, não, você tem razão, 25 a 40, sim. 25 a 40 minutos. É isso, então agora vamos decidir se vamos a pé, com certeza não vamos, porque não temos muito Por quê? Tempo. Por que não vamos a pé? Com certeza vamos de barco ou vamos de esses carrinhos pequenininhos. Eu estava comentando aqui com o Martim que eu acho as plantas aqui do Eba muito mais bonitas, por exemplo, que na cidade, né, Wrocław, Varsóvia, acho elas muito mais vivas, muito mais bonitas. Claro, né, porque nós estamos muito perto do mar e temos um ar muito puro, um ar muito saudável, porque contém o sódio e o iodo, né? Por isso é que elas com certeza se desenvolvem. Olha só, tem um cheiro muito agradável. É, como esse vento chegou o cheiro delas. Nossa, muito agradável. Então, como eu falei, tínhamos três possibilidades de chegar até as dunas. A pé, de bicicleta ou de barco. E nós vamos escolhemos o caminho de barco e depois vamos fazer 2 km a pé. Gente, chegamos ao Parque Nacional da Polônia. Esse é um parque nacional. Para você entrar aqui, você precisa pagar exatamente por ser um parque nacional. E então nós fizemos o caminho de barco. Agora vamos entrar pela floresta. Vamos andar 2 km até, para chegar até as dunas. O lugar único e maravilhoso em toda a Polônia, as dunas!
dunas! Bora lá, gente! Bora! Gente, essa é a maior área de dunas de areia movediça em toda a Europa. Por isso que vocês vão ver o vídeo, vai sair com muito ruído, porque tem muito vento. A areia se move de um lugar para outro o tempo inteiro, então é muito vento. E me desculpem se o vídeo vai sair com ruído, mas estou no deserto. O que é que acontece no deserto? Não tem como fazer, né? Isso aqui foi uma aldeia. Tudo isso foi uma aldeia e foi coberta toda de terra. Claro que ninguém morreu, ninguém se machucou, porque as pessoas foram deslocadas daqui, né? Mas tipo, antes isso foi uma grande aldeia. Isso para vocês verem. Olhem só as árvores. Aqui não consegue sobreviver nenhuma árvore, com certeza. Nenhum animal também consegue sobreviver, nenhuma árvore. Pelo menos as que estão aqui, mais perto das dunas, não conseguem florescer, e acontece isso que está ali, elas são soterradas pela areia. É muita areia, gente. E agora nós vamos subir essa duna de areia mais alta. Ela tem mais ou menos 40 metros. E ela se chama, como ela chama, Martin? Essa chama Montanha Duna Wenska, depois nome dessa vilagem que estava aqui. Aham. E então nós vamos fazer esse caminho agora. Vocês veem que já tem gente subindo para lá. Nós vamos fazer esse caminho pela duna mais alta.
estar no mar. Que lugar perfeito! Que lugar perfeito, gente! Não existe um lugar assim. Essa Polônia é incrível mesmo. Floresta e temos o lago. E deste lado lá nós temos o mar. Será que vocês conseguem ver? Olha lá o mar. Olha só que natureza perfeita. Gente, não dá nem para colocar um lenço na cabeça por causa do vento. Mas é preciso proteger um pouco a orelha, os ouvidos, né? Porque faz muito vento. Vários grupos de férias, várias colônias. Temos uma, duas, três colônias de férias. Muita gente por aqui.
Gente, esse foi mais um Sorrindo para o Mundo. Desde o norte da Polônia, desde as dunas polonesas, desde o Sahara polonês, né? Se você gostou do vídeo, por favor, compartilhe, por favor, se inscreva no canal, deixe aqui os seus comentários e nos vemos até o próximo vídeo.